E a Atibaia ganha um presente ótimo. Começa 2010 muito bem. Sabe por quê? Uma loja da CVC novinha em folha na cidade de Atibaia. Então você que está pensando em viajar, quer montar um roteiro diferente, quer fazer uma viagem interessante, a CVC vai levar você, viu? Cine Cultura esteve na inauguração da loja, tive a oportunidade de conversar com toda a diretoria da CVC, gerentes de Atibaia, Bragança, região toda. E você que está assistindo o programa pode procurar a loja da CVC em qualquer lugar que você vai achar. Ou uma loja ou um agente autorizado que vai te atender e vai te mostrar todas as viagens que a CVC oferece. Viajar com a CVC, gente, é viajar com qualidade, viu? Então vamos agora para a inauguração da loja CVC de Atibaia. Tá sentindo um cheirinho, ó, de coisinha nova no ar? Sabe o que que é? Loja da CVC em Atibaia, a maior operadora de turismo da América Latina, agora com uma loja em Atibaia. Então você que quer passear Porto Seguro, Flórida, Argentina, Disney, tudo isso a CVC leva você. E você de Atibaia agora tem a oportunidade de vir diretamente a uma loja da CVC e escolher o seu pacote de turismo. Você também merece descanso, lógico que merece. E a CVC vai levar você para onde você quiser, é só você escolher. Em Bragança Paulista também tem loja CVC, viu? Mas hoje eu vou mostrar a inauguração da loja da CVC aqui em Atibaia. Muita gente compareceu, muita gente prestigiando esse belo trabalho da CVC e você vai ficar por dentro de tudo, ok? Bem-vindo então à CVC em Atibaia. Enquanto o Cine Cultura fazia o cruzeiro, estávamos lá no CVC Imperatriz e escutei E Atibaia. Sabe quem era? Mauro e Elisa de Bragança Paulista também estiveram no CVC Imperatriz. Como que foi o cruzeiro, Mauro? Fala um pouquinho sobre o serviço da CVC e o que que você achou. Não, a CVC, CVC é ótimo, né? Fomos muito bem atendidos, né? E o pessoal que foi com a gente, tanto de Bragança e Atibaia, pessoal espetacular, né? Que ajudou a melhorar ainda mais a viagem, né? Elisa, e você fez muitas compras naquele navio, que valeu a pena o passeio, né? E que navio belíssimo de tudo. Nossa, muito bonito, muito confortável, muito cheio de detalhes. O pessoal atendeu muito bem. O que você achou em si do serviço prestado pelo navio? Nossa, o navio é excepcional. Todo mundo tem que fazer um cruzeiro na vida. Tem que fazer. Tudo incluso. Ambientes que você não conhece. Cassino você não conhece no Brasil. Tem teatros, shows que você não conhece. Você teria que viajar, sair do Brasil para conhecer. São todos muito bem elaborados, muito bem planejados, programados, muito bom. CVC é marca de qualidade, bom atendimento, antes de tudo, as férias sossegadas, as férias merecidas. É ou não é, Mauro? Tenho certeza disso. Recomendo a todos. Bom, olha, gente, dica de clientes da CVC, hein? Olha, tive a oportunidade de conhecê-los no navio e olha, foi espetacular o passeio. Obrigado, Elisa. Nada, eu que agradeço. No próximo cruzeiro a gente se encontra outra vez? Com certeza. Mauro, eu vou escutar um Atibaia no próximo cruzeiro, vindo lá de longe. Com toda certeza. Fala, Atibaia. Obrigado, Mauro. Boa noite. Carlos Aquino, um gerente executivo do Convention Bureau e membro do Contour, prestigiando a inauguração da loja CVC em Atibaia. Carlos, o turismo na nossa região, a importância de receber uma loja CVC, uma empresa como a CVC em Atibaia, e falar um pouco sobre o turismo, o que isso traz para a nossa cidade. Bem, a vinda da CVC aqui só tem ponto positivo, né? A gente sabe que é uma empresa de primeira grandeza no ramo nacional. Hoje é uma empresa internacional, né? A CVC agora foi adquirida por um grupo internacional. E isso traz para a gente, né, uma qualificação para o turismo regional, não só na questão do emissivo, que é o forte da CVC, de pegar o turista de Atibaia e da região e levar para outros pontos turísticos. É também a oportunidade da gente ter, através da parceria com a CVC, uma qualificação do nosso turismo receptivo.
para o trade turístico, né, que a gente representa através dos hotéis, alimentação e bebidas, a vinda da CVC só tem a engrandecer aí todo o setor, todo o trade. É uma oportunidade que nós temos, né, de desenvolvimento regional, que é fantástica. Então nós temos que aproveitar a vinda de uma empresa com CVC justamente para isso, para nos ensinar também a receber. Eles têm muito a ensinar para a gente nesse sentido. Quando você falar em tirar férias, em viajar, sabe quem vai te atender? O Fabiano e a Michele são consultores de viagem que vai estar sempre à disposição para te receber aqui na CVC. Fabiano, bom, só vou começar com o Fabiano, Michele, porque ele está cuidando, gente, da minha viagem. Então eu vou começar. Fabiano, no momento que eu decido viajar, um grupo de pessoas ou até um casal, como que funciona o trabalho do consultor de viagem da CVC? No momento que o cliente chega, a gente traça rapidamente um perfil do que a pessoa está buscando numa viagem. Se ela prefere um destino com sol, praia, a gente cita Nordeste, se for alguma coisa assim, não gosto de muita praia, nada, temos roteiros de Serra Gaúcha, épocas de temporadas, Bariloche, Buenos Aires, aí mais ou menos do perfil da pessoa ou do grupo, a gente traça mais ou menos, auxilia aí na escolha da viagem. E assistência de viagem, como que faz no aeroporto para chegar, para fazer o check-in, Michele? O que a CVC oferece nessa parte de apoio ao turista? Quanto a isso, o turista pode ficar tranquilo, a gente tem uma grande equipe, super bem preparada nos aeroportos, nos principais aeroportos. Chegando no destino, ele vai ter um receptivo que vai levá-lo para o hotel, vai estar lá 24 horas para auxiliá-lo no que ele precisar. Eu pago a mais por isso? Não, esse serviço já está incluso no seu pacote. No caso do hotel, muita gente imagina assim, o hotel não é aquilo. A CVC ela tem um critério muito forte na escolha do hotel. O hotel que faz parte dos pacotes, ele só é todo um critério de qualidade, aonde o turista ele vai chegar e vai encontrar aquilo que foi oferecido e vendido justamente, né, Fabiano? Exatamente, nós trabalhamos com todas as categorias da parte hoteleira, em todas as categorias, e o turista que nos procura. Alguns preferem um resort, querem aproveitar o hotel, curtir o hotel, querem descansar. Internacional, quem quer fazer uma viagem internacional, Buenos Aires está super em alta, né, Michele? Conta um pouquinho sobre o trabalho da CVC em Buenos Aires. Nós temos uma equipe também lá para recepcionar os nossos turistas, falando português, né, o que é importante. Buenos Aires, a gente tem um leque de opções de hotel para aquele turista que quer ficar no centro, fazer compras, passear, conhecer bem a cidade de Buenos Aires. Para quem não tem tempo de viajar, não vai tirar férias, a gente tem pacotes aí de 3 dias, 4 dias para Buenos Aires. Bom, então, não fique na dúvida, vem até a loja CVC, o Fabiano vai estar à sua disposição para te atender. A Michele, a simpatia, gente, realmente também são em pessoas, pode ficar despreocupado e sem medo. Porque a CVC sempre tem algo que cabe no seu bolso, né, Fabiano? Fala assim, a agência de viagem é coisa de gente rica. Mentira, né? Não, com certeza. Hoje viajar tá ao alcance de todos. Olha, tá vendo? Ficou com vontade, né? Tá, ó. Os dois te esperando aqui na CVC em Atibaia. Bom, gente, Fabiano já tá cuidando da minha reserva, da minha viagem. Você não saia do Cine Cultura. Tem mais inauguração da loja da CVC aqui em Atibaia, ok? Nem pense em mudar de canal que eu volto já com mais inauguração da CVC para você viajar comigo, com o Fabiano, com a marca CVC, ok? Fiat, mais de 200 ofertas a preço de fábrica. Ponto 1.4 com ar-condicionado só 36.402. Ou entrada mais 397 mensais. Qualquer modelo linha ou Fiat 500, entrada mais 24 sem juros. Bota fora Total Fiat de 10 a 19 em Atibaia e Bragança. Você não pode perder. Quer economia, rapidez e qualidade em sua obra? Blocos Borg tem a solução. Além dos blocos, a Borg oferece calçamentos, pisos, vedação, canaletas estruturais e muito mais. Blocos e artefatos de cimento Borg, produzindo qualidade há mais de 40 anos. Amor, impossível. Esse filme acabou de entrar em cartaz. Mas pai, isso é ilegal. Se você quer assistir um filme sem qualidade,
e ainda colaborar com o crime organizado, aperte o play. Com produto pirata, não tem mais. Assistir filmes em DVD falsificado não é legal. Filme em DVD, só original. UBV, União Brasileira de Vídeo. Quer economia, rapidez e qualidade em sua obra? Blocos Borg tem a solução. Além dos blocos, a Borg oferece calçamentos, pisos, vedação, canaletas estruturais e muito mais. Blocos e artefatos de cimento Borg, produzindo qualidade há mais de 40 anos.